Tá procurando uma forma de comprar diamantes mais baratos? Usa a Smile One. Não esquece de dar like nesse vídeo e de se inscrever. E é claro, me seguir em todas as redes sociais. Todos os links estão na descrição. Bem, vamos lá, galera. Videozinho do Johnny, tá? Vou deixar o link original na descrição, tá bom? Passa lá, deixa um like. Descrição. Essa server da Loi tá brabíssima, mano. Na moral, velho. Essa é a mais bosta. Não gosto de nada cyberpunk. Não tem jeito. Já enjoei. Essa é bem legal. Essa tá muito humano. Essa tá massa também. Até o conceito aqui das skills. Essa tá na paleta de cor do Ling, né? Adoro. Essa tá absurda, né? Essa tá bonita também, da borboleta. Essa eu achei fraco, as skills. Achei fraco essa também. Essa aqui é diferente, cara. Eu curto skin assim, ó. Com uma pegada diferente, velho. Essa aqui ficou muito louca, mano. Obviamente não tem tanto apelo popular, né? Mas ficou legal, curti. Essa ideia aqui de colocar um chapéu com um véu na lua ficou louca, hein? Belion postou um vídeo de um vazamento de um possível evento de troca de skins entre amigos. Tu viu, Rick? Vi, mano. E, sinceramente, sem fonte não significa nada pra mim, né? Mano, se o Ace não postar, mano, pra mim é balela. Pra mim é baboseira, velho. E assim, conhecendo a Moontoon, eu duvido que a Moontoon lançaria um evento desse. Porque isso vai ter um mercado de pessoas vendendo skins. Vendendo troca de skin. Tá ligado? E logo a Moontoon que te dá a skin do herói que você não quer de propósito. Tá ligado? Eu acho que é balela. Eu acho que é tudo baboseira, mano. Meteu o arco ali. Enquanto o Ace não postar, eu não acredito. Só acredito quando o Ace postar. O Ace postou que o preço dos heróis vai abaixar. Mano, eu duvido que seja mentira. Duvido que seja mentira. Eu quero ver agora. Duvido. Nossa, o tema ficou legal também, hein? Essas oito caudas aqui da Lu seria muito louca, hein, mano? Não que eu não queira, eu queria muito o evento de troca de skin no ML, mas é bom demais pra ser verdade. Não vai rolar, né? Cara, participou muita gente, hein? Gostei também da ideia. Eu adorei isso aqui, cara. Acaba não? Não acaba, mano. Participou gente pra caramba, velho. Isso aí quem mandou foi a comunidade. É uma skin Crate, né? Crate. Uma skin Crate. A comunidade que manda. Essa ficou massa também. Essa ficou bem diferente, né? Aí, não ganha nem fudendo. É tenebroso demais pra China.
Gato de caca abacaxi seria legal. Mano. O vídeo é só da Lu, velho. O vídeo é só da Lu. Acelerei 1.5 aí, galera. Essa ficou massa. Essa ficou legal também. Essa ficou ok. Essa ficou ok. Essa ficou ruim. Essa ficou ok. Essa ficou massa. Ok. Essa ficou ok também. Essa ficou ruim. Essa ficou ok. Essa ficou boa, muito boa. Essa ficou ok também. Ok. Ok também. Essa ficou massa demais. Essa ficou ok. Essa ficou ok também, vai. Ó, oh, essa ficou braba. Essa ficou ok também. Ficou legal. Legal pro ok. Essa ficou legal também. Ficou ok também. Ficou ruim, muito simples. Essa ficou boa. Ruim também. O que é isso aqui, meu Deus? É um corvo? Que legal, cara. É um crânio de corvo. Achei brabo essa. É Create, né, galera? Tem 1 milhão de... Tem 1 milhão de pessoas participando desse evento, né? Muitas mesmo, mano. Galera, desenha e manda pra Mutumba. Nossa, essa ficou muito boa, hein, velho. Essa ficou bem legal, hein? Tem uns que tá bem mais elaborado. Vixe, Matheus, melhores aí pra tu, meu nobre. Nossa, que maneira. Bem, galera, eu vou deixar na descrição o vídeo, se vocês quiserem ver lá. Eu não vou reagir tudo, não. Tem muito skin, mano. Se vocês quiserem ver lá... Deixa, tá nos comentários o vídeo. Nos comentários não, na descrição o vídeo, tá? Aparece lá e vê. Mas aqui tá... Vai demorar muito, velho. Eu prefiro continuar jogando aqui. É isso.